Oi gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hey, feeling good, like I should. When in Dubu, walk around the neighborhood, feeling blessed. Bom gente, no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês a minha penteadeira, que vocês pediram muito já no Instagram e tudo mais, eu vou mostrar aqui no canal pra vocês. Então deixem o like, se inscrevam no canal, curtam, comentem o vídeo. E é isso, me ajuda bastante. Então vamos pro vídeo. Bom gente, essa é a visão da minha penteadeira. Ela tem essas quatro luzes de LED. E ela é assim, ó. Que é meu banquinho, onde eu me sento pra maquiar. E ela tem essas cinco gavetas. Bom, aqui na parte de cima eu deixo o meu espelhinho, que eu uso pra me maquiar e tudo. Ele acendia, porém, a pilha acabou. Aí aqui eu deixo os meus pincéis. Aqui os mais pequenos e aqui os maiorzinhos. Aqui é uma bandejinha onde eu coloco meus perfumes, desodorante, óleo corporal, lip tint, etc. Aqui é um negocinho que eu coloco minhas scrunchies, meus colares, minhas pulseiras e é isso. Aqui em cima, essa é a visão geral dela, da minha penteadeira. É isso que eu deixo só aqui em cima. Ela tá um pouco manchada assim, ó. Porque ela tem um plásticozinho em cima, mas a inteligente, no caso eu, foi inventada de tirar. Aí ficou assim, né, manchando. Bom, nessa primeira gaveta aqui, que tem minha carteira. Aqui eu coloco minhas paletas. Tem algumas paletas aqui de sombra, iluminador e etc. São paletas aqui. Só paleta nessa gaveta. Aqui tem umas paletas de contorno, de sobrancelha. Nessa segunda gaveta é uma bagunça, gente. Minhas coisas, não liguem. Aqui tem pó, contorno. Aí aqui são glitters. Eu tenho muitos glitterzinhos assim, ó. Aqui corretivo, pó solto, glitter, aqui é só glitter. Nessa partezinha aqui são base, primer, corretivo, protetor solar. Essa base aqui da Playboy, que eu amo ela. Primer, base em bastão, corretivo. Essas coisas que são em bisnaguinha. Opa! Essas coisas que são em bisnaguinha. Aqui eu coloco meus cílios e algumas esponjas. E tem também esse protetor solar aqui que eu uso no corpo. E aquele ali é facial. Aqui na terceira gaveta eu coloco o batom. Esse aqui tá aqui. Batom líquido. Aí tem hidratante labial. E aqui batom em bala. Aí aqui tem alguns rímeis. Aqui tem hidratante pro rosto. Meu cabelo tá só passando na frente da câmera. Hidratante pro rosto, lip tint, delineador em gel. Isso aqui é pra colocar em esmalte, cola de cílios. Aqui é uma bagunça. Aí aqui tem creme depilatório, máscara de pepino. Isso aqui é um demaquilante. Aqui é um tônico. Aí aqui tem um carregador, um fone. Aqui são sprays, coisas que são spray. Fixador de maquiagem, água termal, bruma. E basicamente é isso que tem aqui. Agora, nessa gaveta é só bagunça. Eu só guardo bagunça aqui. Fica meus cremes, caixinha de som, ó, mais cremes, escova de cabelo, álcool em gel, pó de arroz. Só minhas bagunças mesmo. Tanto que maquiagem é só nessas três. E aqui nessa, não é uma gaveta, é uma portinha, que também fica bagunça, várias tralhas, capinha de celular, caixinha, creme, essas coisas assim. E é isso, minha penteadeira é isso, não é nada demais mesmo. São as únicas gavetas que tem maquiagem, são essas três. Pretendo um dia, se Deus quiser, ele há de querer encher toda essa penteadeira de maquiagem. Mas, no entanto, por enquanto é só isso mesmo. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Então, deixem seu like, se inscrevam no canal. E até a próxima!